Pronto. Agora você vai acertar. Só que não sentado. Tem que tentar aqui. Vamos lá. Faz o seguinte, ó. Anda por aqui. Vamos andar junto, tá? A gente vai dar uma volta aqui, ó. Vamos andar primeiro junto, velho. Anda comigo. Tenta olhar para o meu pé, ó. Vê se a gente está na linha do meu pé. Isso. Olha pro meu. Olha pro seu, olha pro meu, ó. Agora, toda vez que esse pé aqui, ó, bater no chão, você bate uma palma. Não faz de jogo. Isso. Não, naquele ali, ó. Naquele. Aí, aí. Tá? Olha pro seu pé agora. Vem pra cá, vem pra cá. Continua aí.